Olá, meus amores! Agora nós vamos falar sobre os meios de transporte. Vocês já ouviram falar o que são meios de transporte? Pois é, meio de transporte, nós usamos, para nos deslocarmos de um lugar para outro. Não só nós, como também as mercadorias, Aí você vai daqui para Berimbau a pé? Pode ir, Mas geralmente nós vamos de quê? De carro, Então, os meios de transporte existem vários, Cavalo, bicicleta, boi. Sabia que tem lugar que o boi serve de meio de transporte? Pois é, serve, Então, a Pro trouxe aqui exemplo de alguns, Aqui, ó, o trator serve de meio de transporte, Pro? Serve, Aqui tem o quê? A moto, A moto é um meio de quê? De transporte. Tem outra aqui, ó, o ônibus, É um meio de transporte, que mais? Aqui, ó, outra moto. Aqui um jet ski, Que anda onde? Na água, Aqui também, ó, tem outro carro aqui, que é carro de passeio, de esporte. Então, tem vários meios de transporte, Que se a gente for olhar, tem um avião, que é um meio de transporte, tem o trem. Lembra que nós estudamos, A letrinha T, tem o trem, é um meio de transporte também, Então, aqui no livrinho de vocês, na página 189, diz assim: vamos passear. Vamos passear? Aí tem o quê? Tem aqui um carro, ó. Tem o barco, tá vendo? Que anda na água. Tem um avião. Tem o trem, que a Pro falou, ó. Tem a moto, tem navio, tem ônibus, tem bicicleta. Todos esses são o quê? Meio de transporte, Que nos transportam de um lugar para outro. Já pensou se a gente vem de um lugar bem longe, a gente vai aguentar trazer um saco de cimento nas costas? Pode até trazer, Mas geralmente vem aonde? No carro, Quando a mamãe vai fazer compra lá fora, traz de quê? No carro. Então, o carro é um meio de transporte. Ele serve tanto para transportar as pessoas, como as mercadorias. Então, aqui nós temos o quê? O carro. O carro anda onde? Na terra, no ar ou na água? Na terra, Então, o carro é um meio de transporte, terrestre, porque ele anda na terra. Aqui eu tenho o quê? O barco, ó. O carro anda na terra, a moto na terra, A bicicleta, o ônibus, o trem, E aqui tem o quê? O barco e o navio, que andam aqui na água. Eles se locomovem na água, Então, eles são chamados de quê? De aquáticos, porque eles se locomovem na água. Aqui eu tenho o quê? O avião. O avião se locomove aonde? Ó, no ar. Então, ele é um transporte o quê? Aéreo, Então, a Pro não vai aprofundar muito com vocês, porque com o passar do tempo, vocês vão o quê? Entendendo, Esses nomes aquático, aéreo, não, Mais tarde vocês vão entendendo. Vocês vão entender o quê? Que tem a diferença, que um é na terra, Tem o da água e tem o do ar. Então, na atividade aqui, na página 189, diz assim: a professora vai ler as palavras. Foi o que a Pro fez aqui, Que leu carro, barco, avião, ônibus, bicicleta, navio, moto e trem. Então, diz assim: faça um X nos meios de transporte que você já andou. Qual desses aqui você já andou? Carro, barco, avião, ônibus, navio, bicicleta, moto, trem. Aí você vai fazer o quê? Vocês vão fazer um X. Converse sobre esses passeios. Agora tem aqui: circule de vermelho, vai de vermelho, circule de vermelho os meios de transportes terrestres, ó. A Pro falou na estante. Terrestres são que andam onde? Na terra, Ó, o carro, o trem, a moto, a bicicleta, o ônibus.
E aí vocês vão de azul, vocês vão pintar o quê? Cadê os meios de transporte terrestre? De azul, os aquáticos, ó, que anda na água. Quem é que anda na água? O barco, o navio. De verde, os aéreos, que é o quê? Aqui só temos o quê? O avião, certo? Agora aqui na página 190, tem assim, cada coisa no seu lugar. Vocês vão recortar, ó, lá na página 273, os meios de transporte e colocar no lugar certo, colar no lugar certo. Então, você tem alguns desses transportes, como brinquedo, quais, aí vocês vão recortar lá, ó, o que anda no ar, ó, na linha, que é o que? O trem, na água e na terra, que é na página o quê? 273. Então, essa é a nossa atividade de hoje de natureza e sociedade.